Marcos, boa tarde, tudo bem? Então, tô a impressão, né? Foi o primeiro jogo que você atuou desde que você sofreu a contusão, completando 90 minutos. Qual foi a sensação disso no último final de semana diante do Volta Redonda? Boa tarde. Como você falou, o primeiro jogo que eu atuei 90 minutos depois da minha lesão. Me senti muito bem para jogar, não senti nenhuma dor. E acho que ia passar do tempo com a competição e com alguns treinamentos, acho que vai melhorar e eu vou conseguir atuar mais minutos. O que podemos projetar, né, para esse Fluminense? Para a sequência do Campeonato Carioca, o time ainda tem alguns desfalques, né, alguns jogadores até agora não foram regularizados. Quarta-feira, melhor, quinta-feira, tem um adversário difícil com o que é o americano. Então, podemos projetar para esse time. Qual é a impressão que você tem até agora do trabalho do Fernando Diniz? O Diniz é um treinador muito inteligente, né, que implementa seu estilo de jogo. Acho que precisa de um tempinho para as coisas se encaixarem, mas acho que para a primeira impressão, contra o Volta Redonda, não achei que o nosso time foi mal, achei que conseguimos até manter a posse, trabalhar bem a bola. E acho que com os treinamentos, a gente está pegando devagarzinho as táticas dele, as movimentações, acho que a cada jogo a gente vai melhorar. Calazans aqui, boa tarde. Você começou o jogo jogando, né, na sua posição de origem, depois você terminou ali meio que por dentro, né, centralizado. É uma função que o Fernando Diniz chegou a testar também contigo? É algo que você pode fazer nesse elenco do Fluminense? Sim, sim, a gente conversa bastante, né? Ele pediu para jogar mais perto do Daniel, para ficar o time mais compacto e para ele ter sempre uma opção de passe a mais. E foi isso que a gente tentou fazer. Infelizmente, não conseguimos sair muito bem nessa posição, mas é algo que a gente vem treinando e vamos melhorar também. Fala, Zans. Boa tarde. Você é um jogador criado aqui no Fluminense e chegou a um certo ponto que, no jogo, praticamente metade do time era de jogadores vindos das divisões de base. E nesse momento de reestruturação, de reformação novamente desse elenco do Fluminense, com o início do trabalho do Diniz, a importância de vocês, jogadores da base, na formação desse elenco agora? Eu acho que se tem jogador da base jogando é porque tem merecimento, né? Ninguém tá aqui sem merecimento. Acho que isso não é o mais importante agora. É importante o nosso time estar junto, estar empenhado e comprar a ideia do Diniz. Mas acho que sempre tem espaço para jogadores de qualidade dentro de campo. E é isso que o técnico está tentando implementar na nossa equipe e vai acontecer. Marcos, pegando um pouquinho esse gancho, no jogo contra o Volta Redonda, 5 jogadores da base começaram a partida e mais 2 entraram, o Julião e o João Pedro. E a torcida apoia muito vocês, né? Inclusive tem uma música especial, O Vem Que Tem, São os Moleques de Xerém, né? Como é que é receber esse carinho da torcida, esse reconhecimento? Acho que é muito bom, né? A gente que vem da base do time que a gente joga, acho que tem aquela certa ansiedade em jogar, em poder ajudar. A gente vê que a torcida e as pessoas daqui de dentro apoiam muito a gente e ajudam muito. E deixa a gente mais tranquilo para poder jogar nosso futebol solto. Agora, a tendência aqui com as rodadas e tal, a rapaziada que chegou tendo condição de jogar e tal, que vocês comecem a perder um pouco de espaço. Como é que você vê isso? Não, acho que não é perder espaço, acho que vai jogar quem estiver merecendo mais, quem estiver melhor na posição, e a gente tem que entender isso, a gente tem que trabalhar e buscar mais a posição. Acho que se eu sendo da base ou não, se você estiver melhor, você vai ter a sua oportunidade e você vai ter que agarrar para poder jogar sempre. Calazans, boa tarde. Essa sua titularidade acabou surgindo por problemas burocráticos, né? Eu queria que você avaliasse a sua atuação. E também se você está brigando por essa titularidade ao longo da temporada. Com certeza. Acho que meu pai sempre, desde novo, fala para mim que eu tenho que independente da situação, eu tenho que estar preparado para as oportunidades que acontecerem. Acho que foi essa forma que aconteceu, procurei aproveitar da melhor forma. Obviamente, não consegui fazer o jogo que eu vinha fazendo antes da lesão, mas creio que com as partidas e com as sequências de treinamentos, isso vai melhorar. E também com a tática do Diniz, do jeito de jogar dele, me facilita muito. E as coisas vão acontecer daqui para frente.